sobre a situação da liberdade de expressão no Brasil e, mais especificamente, da criminalização do exercício desse direito em nosso país. Através dessa audiência temática, pretendemos demonstrar as restrições concretas à liberdade de expressão que resultam da aplicação dos ditos crimes contra a honra, que ainda persistem hoje no ordenamento jurídico nacional, persistem hoje tanto no nosso Código Penal como na legislação eleitoral brasileira. O nosso entendimento é que a mera existência desses crimes, a utilização desses tipos penais, em nosso ordenamento, corresponde a uma violação do artigo 13 da Convenção Americana de Direitos Humanos. Hoje subsistem quatro crimes dessa espécie no sistema brasileiro. O primeiro deles é a calúnia, seguido da difamação, desculpe, calúnia, difamação, injúria e desacato. A calúnia trata do ato de imputar a alguém a prática de um crime, mesmo sabendo ou devendo saber que isso não é verdade. O segundo crime é a difamação, que trata do ato de imputar, de atribuir a alguém um fato que seja lesivo à sua reputação. O terceiro crime, a injúria, trata do ato de ofender a dignidade ou a moral de alguém. E, finalmente, o crime de desacato é aquele que possibilita ao funcionário público, o processamento criminal de um indivíduo que o tenha ofendido ou desrespeitado quando no exercício de suas funções. Eu chamo a atenção para as penas determinadas para esses tipos penais. As penas vão de 3 meses a 2 anos e multa. E eu chamo a atenção ainda para o fato de que essas são as penas base, que podem ser majoradas em razão da aplicação de qualificações. A criminalização de tais condutas vai completamente na contramão dos padrões sugeridos pelos diversos órgãos internacionais de proteção de direitos humanos, inclusive pelas manifestações da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, que reiteradamente tem recomendado aos estados que substituam suas leis penais por leis de natureza civil. Entre essas recomendações, entre esses padrões, eu gostaria de mencionar as declarações conjuntas dos relatores para a liberdade de expressão dos anos de 2000 e de 2002, a declaração dos princípios sobre liberdade de expressão aprovada pela Comissão Interamericana em outubro de 2000, assim como o relatório sobre a compatibilidade das leis de desacato com a Convenção Americana, relatório apresentado pelo então relator especial para a liberdade de expressão, ao Conselho Permanente da OEA, isso no ano de 2002. E, claro, os vários casos que compõem a jurisprudência da Corte da Comissão, que serão mencionados a seguir. O ponto central, o nosso argumento fundante aqui nesta audiência, é que o uso do direito penal tem um fortíssimo efeito inibidor sobre a liberdade de expressão e, por isso, deve ser evitado. Nós entendemos que, ainda que as penas que são fixadas para esses crimes são relativamente baixas, o uso do direito penal por si só impõe uma larga sombra que leva as pessoas a terem receio de manifestarem suas ideias e opiniões. As pessoas podem ser presas, podem ser submetidas à detenção prévia e podem ter que enfrentar um longo processo penal, que, segundo a nossa verificação no Brasil para esses crimes, é de uma média de 3 anos. Isso pode gerar um receio crescente que chegaria ao medo e, em certos casos, isso poderia gerar até mesmo a autocensura. Nós entendemos que, mesmo que a punição seja transmutada para uma multa de valor mínimo ou serviços, prestação de serviços à comunidade, mesmo nesses casos, os acusados ainda terão que lidar com os registros de antecedentes penais e enfrentar o inevitável estigma social associado à condenação penal. Além disso, nós gostaríamos de mencionar que, em geral, se defende a adoção desses tipos penais para a proteção da reputação e da privacidade das pessoas, muitas vezes, direitos que são consagrados pelos padrões internacionais e que são protegidos pelos padrões internacionais. No entanto, ao observarmos a prática, a forma como esses tipos penais são utilizados no Brasil, o que nós vemos é que eles são utilizados como um verdadeiro instrumento político, de inibição e intimidação, cerceando a liberdade de expressão e o acesso a informações públicas e, por consequência, o bom funcionamento do nosso regime democrático. Nós defendemos, portanto, que a solução desses casos deve dar-se unicamente no âmbito civil, porque a proteção da reputação é mais eficaz e proporcionalmente protegida nessa esfera, porque a difamação é essencialmente um assunto privado e, finalmente, porque as leis penais não apresentam qualquer benefício direto à parte, que não poderá, através desses processos penais, exercer o seu direito de resposta e retificação ou receber qualquer indenização, uma vez que as multas fixadas vão diretamente para os cofres públicos.
Então, para entrar um pouco mais nos detalhes de algumas dessas alegações e trazer algumas informações adicionais aos senhores, a nossa apresentação a seguir estará dividida em três partes. Primeiro, eu passarei a palavra à minha colega Camila Marques, advogada do artigo 19, que irá apresentar alguns dados sobre a aplicação desses preceitos pelo Judiciário Brasileiro e apresentará alguns dados que demonstrarão que hoje, devido ao grande número de processos em andamento no Brasil, a utilização desses tipos penais já corresponde a uma violação sistemática à liberdade de expressão no país. Na sequência, eu vou passar a palavra ao senhor Christian Góes. O senhor Christian contará a sua experiência, uma vez que ele sofreu persecução penal e foi condenado criminalmente por uma crônica ficcional publicada por ele. E, finalmente, passarei a palavra ao senhor Carlos Veiz, defensor público do Estado de São Paulo, que narrará alguns casos e contará um pouco sobre a atuação da defensoria no contexto dos crimes contra a honra. Obrigada. Bom dia. Primeiramente, gostaria de cumprimentar todos os comissionados, bem como a relatora para a liberdade de expressão. Como disse a Paula, a partir de agora falaremos um pouco sobre os contrastes entre o Código Penal e os padrões internacionais. Bom, primeiramente, e conforme afirmado pela Corte Interamericana no caso Kimmel versus Argentina, expressões somente poderão ser consideradas difamatórias quando forem relacionadas a fatos. Ou seja, expressões de opiniões não deverão ser consideradas ofensivas, visto que o juízo de valor é um direito subjetivo de todo indivíduo. Além do que, por não envolver alegações de fato, as declarações de opinião não podem ser submetidas a juízos de verdade ou falsidade. Porém, ao tipificar a injúria, a legislação penal brasileira permite a responsabilização criminal de alguém pela emissão de críticas e opiniões. Além disso, essa tipificação possibilita a proteção de sentimentos ao invés da proteção de reputação. Tal proteção permite que uma lei de difamação sofra abusos, visto que sentimentos constituem emoções subjetivas, sendo impossível defini-los, bem como provar os danos causados por fatores externos. Desse modo, a responsabilização por injúria pode ser interpretada de uma maneira muito perigosa e flexível, com o fim de satisfazer as necessidades das autoridades que procuram evitar as críticas políticas. Nesse sentido, a tipificação da injúria no nosso Código Penal, por possibilitar a proteção de sentimentos, coloca a parte acusadora em uma posição muito forte, gerando uma enorme dificuldade para a justa análise do caso. Outro fato que demonstra a inadequação desse tipo penal com os preceitos internacionais diz respeito à inexistência da previsão de exclusão de culpabilidade para a crítica quando a mesma é emitida por um jornalista. No caso Herrera Ulloa versus Costa Rica, a corte pontuou a importância da divulgação de fatos pelos jornalistas, bem como afirmou a legitimidade de opiniões que têm como base fatos averiguados por estes profissionais. Contudo, o nosso Código Penal apenas prevê a exclusão de culpabilidade quando a opinião for emitida por crítica literária, científica ou artística, deixando assim um vácuo no que diz respeito à crítica jornalística e possibilitando que pessoas sofram ações criminais por opiniões emitidas, como pode ser evidenciado no caso do jornalista e blogueiro Fábio Panúzio, esse senhor que aparece na tela. Ele foi processado por um deputado federal por conta de matérias que noticiavam os mais de 120 processos judiciais e investigativos que versavam sobre o político. As notícias se baseavam especialmente em fatos investigados pela justiça e expressavam críticas sob a perspectiva dos fatos apurados. Na ação, o deputado pede que Panúzio seja condenado a 15 anos de reclusão em regime fechado. E esse não é o único processo que ele enfrenta. Ele vem sofrendo uma leva sistemática de ações cíveis e penais e, por isso, recentemente anunciou a paralisação do seu blog. Outro caso emblemático, que demonstra os efeitos da lei penal brasileira, diz respeito ao caso da professora aposentada Maria da Glória Costa Reis, que a foto dela logo mais aparecerá ali. Maria da Glória é uma professora aposentada e ela publicou um artigo criticando as condições da cadeia pública da cidade em que ela mora e a negligência de juízes e advogados em relação à situação dos presos. Embora o artigo não tenha mencionado qualquer nome ou cargo específico, o juiz da cidade a processou e ela foi condenada a 4 meses de prisão. Esse caso nos mostra que opiniões podem configurar tanto o crime de injúria quanto de difamação. O judiciário brasileiro muitas vezes entende como difamatórias opiniões
opiniões que provêm de fatos, como no caso da professora Maria da Glória. E devemos frisar nesse momento que a difamação na nossa legislação tem uma pena maior que a injúria. Outro contraste diz respeito à proteção de discurso de interesse público. Segundo a Declaração de Princípios sobre Liberdade de Expressão, aprovada pela Comissão Interamericana, figuras e funcionários públicos estão sujeitos à avaliação por parte da sociedade e, por isso, devem ter uma tolerância maior a críticas feitas pelos cidadãos a fim de garantir a participação da sociedade em questões de interesse público. Em total desrespeito a isso, as leis brasileiras estipulam uma maior proteção aos funcionários públicos do que aos cidadãos comuns. No Código Penal, há previsão de punições mais elevadas para aqueles que são acusados de difamar, caluniar e injuriar esses funcionários. Essa proteção desproporcional causa impactos negativos à crítica popular. E para demonstrar isso, eu vou citar dois casos. O primeiro diz respeito ao jornalista Ricardo Mota. Esse senhor, ele foi processado por um juiz por ter publicado um comentário dizendo que o pedido feito pelo magistrado, solicitando uma maior cota de combustível para o seu automóvel, era abusivo. E devido a esse comentário crítico do jornalista, e que era baseado em um fato, ele foi condenado. Outro caso que queríamos citar é o caso do jornalista Carlos Santos. Ele foi condenado por injúria em mais de 3 processos criminais, sob a justificativa que a dignidade da então prefeita da cidade foi ofendida por conta de expressões de opinião. Aqui temos que frisar que a pena privativa de liberdade de 1 mês de detenção foi majorada em 1/3 em razão da dita ofensa ter sido cometida contra funcionário público e também por ter sido divulgada na internet. Esse caso é um grande exemplo de como esses tipos criminais são usados no Brasil. Figuras públicas acionando a justiça com vistas a brecar o debate e a crítica, e tanto é assim é que Carlos Santos foi processado mais de 30 vezes pela mesma prefeita. Outro contraste diz respeito à real malícia. De acordo com o entendimento da Corte Interamericana no caso Canessi versus Paraguai, as manifestações baseadas em fatos verídicos não têm o condão de difamar alguém. Para que a responsabilização pela ofensa seja legítima, além de ser falsa, a manifestação deve ter sido feita com consciência ou com manifesta negligência sobre sua falsidade. Por essa razão, a defesa da verdade é essencial num sistema jurídico. Contudo, o Código Penal brasileiro somente admite a exceção da verdade como defesa para o crime de difamação se a suposta ofensa for contra servidor público e se for relativa ao exercício de suas funções. Já no que se refere às acusações de manifestações caluniosas, a legislação nacional não permite a prova da verdade se o fato criminoso for imputado contra o presidente da República ou contra o chefe de Estado estrangeiro. Essa ausência permite a existência de casos como o do jornalista Cajuru, que foi condenado a cumprir 18 meses, 1 ano e meio, em regime aberto pelo delito de difamação, devido a comentários que afirmavam suposto abuso de poder por parte do governo. No caso, a matéria era baseada em fatos apurados e mesmo que à época das declarações não se tivesse certeza sobre a veracidade dos fatos, o interesse público que revestiu o assunto e os indícios de verossimilhança dos fatos veiculados já reconheceriam tal comentário como razoável, tendo a única intenção de informar a população e estimular o debate. Eu gostaria de fazer uma ressalva, somente para avisar que todos esses casos, bem como todos os outros, estão nesse relatório que a gente entregou no início da presente audiência. Seguindo, outro contraste diz respeito à inversão do ônus da prova. A legislação brasileira é omissa no que diz respeito a isso. No entanto, a Corte Interamericana já reforçou esse preceito, no caso Herrera Ulloa versus Costa Rica, e explicou que haveria uma grande limitação na liberdade de expressão ao exigir do requerente a prova judicial da veracidade dos fatos para sustentar suas afirmações. Por fim, no que diz respeito às pessoas mortas, a comissão já afirmou entendimento que o dano causado por um ataque injustificado contra a reputação de uma pessoa tem natureza direta e pessoal. Ao contrário da propriedade, não é um interesse que pode ser herdado. Entretanto, o Código Penal brasileiro protege a reputação da pessoa morta no parágrafo 2º do artigo sobre calúnia, o qual possibilita punição para aqueles que caluniarem pessoas mortas. Bom, não bastando a existência de leis criminais, o judiciário brasileiro aplica essas mesmas leis de forma restritiva. Fizemos uma pesquisa de jurisprudência e nela analisamos 512 acórdons do Tribunal de Justiça de São Paulo, além de decisões do Supremo Tribunal
Superior e do STJ, Superior Tribunal de Justiça. Essa pesquisa compreendeu o período de março de 2012 até o final de setembro de 2013. E chegamos a algumas conclusões. O primeiro dado importante diz respeito a quem move as ações criminais. Verificamos que, em 80% dos casos, o autor é policial, político, advogado ou atua em cargo público. Quanto aos tipos penais mais utilizados, podemos verificar que, dos 512 casos, 272 referem-se a desacato, ou seja, mais da metade dos casos. Em segundo lugar, aparece o crime de injúria, com 20%. E vale, nesse momento, ressaltar que tanto o desacato quanto a injúria estão em total desacordo com os padrões internacionais. E, por fim, só gostaria de destacar mais um resultado da pesquisa, que diz respeito às penas. Aproximadamente 50, mais de 50% aplicam as penas máximas, né, no previstas na legislação. Era isso. Muito obrigada. Passo a palavra para o Christian Góes. Bom dia a todos e todas. Eu sou jornalista em Aracaju, Sergipe, é o menor estado do Brasil, e sou jornalista crítico das políticas públicas e no interesse público dos direitos humanos. Por isso, inclusive, já fui processado algumas vezes na defesa dos pescadores tradicionais e também da defesa dos jornalistas que atuam na defesa da liberdade de expressão, lembrando o assassinato de Vladimir Herzog. Fizemos um ato e, por esse ato, fomos processados. Mas nunca fui condenado. Em maio de 2012, eu tenho um blog onde publico análises críticas sobre políticas públicas, mas também, às vezes, publico textos literários ficcionais. E em maio de 2012, publiquei um texto intitulado Eu, o Coronel em Mim. É um texto em primeira pessoa, onde um coronel da política atrasada se vê estupefato diante da democracia, e ele precisa manter uma cena, um teatro democrático. Na verdade, ele é um coronel e não desejaria aquilo. Bom, o texto é curto, rapidamente, e por esse texto, em novembro, 6 meses depois, eu fui processado com dois processos, um civil e um criminal, pelo desembargador Edson Lisses, vice-presidente do Tribunal de Justiça, cunhado do governador do estado e nomeado pelo governador do estado para o cargo de desembargador. E o processo, ele me pediu 4 anos de prisão por a crônica ficcional e algo em torno de 150 mil dólares de indenização por indenização aos danos morais. No criminal já foi julgado em primeira instância. Eu fui condenado a 7 meses e 16 dias de prisão e recorri. Entramos com recurso. O Tribunal de Justiça manteve a decisão, apesar do relator do caso pedir a imediata absolvição pela ilegalidade e irregularidades em todo o processo. Eu não tive amplo direito à defesa, e o tribunal manteve a condenação criminal em 7 meses e 16 dias de prisão. Isso tem um reflexo profundo, né, a minha vida pessoal, mas, inclusive, aceitando o convite para estar aqui, venho aqui não por uma questão de ordem pessoal. E isso tem reflexos, como eu falei, a família, meus pais, profundo, né? No entanto, isso tem um reflexo profundo na existência do exercício da liberdade de expressão. Como é que eu posso agora escrever diante de um texto que eu quero registrar? O texto não traz nenhum nome de pessoa. O texto não traz cidade, local, espaço. O texto não traz tempo, onde foi. É um texto completamente ficcional, sem qualquer relação. Mas, infelizmente, o desembargador se sentiu ofendido por uma expressão chamada jagunço das leis. E, por esta expressão, ele pediu a minha prisão por 4 anos e conseguiu por 7 meses e 16 dias. E este estamos recorrendo. A questão criminal ainda não foi julgada por aí. Escuchemos el testimonio. Le agradecería que nos ajustáramos un par de minutos, pero sí, por favor. Sí, muchas gracias, entonces.
Bom dia, eu sou defensor público do Estado de São Paulo, coordenador do Núcleo de Cidadania e Direitos Humanos da Defensoria Pública. A Defensoria Pública é um órgão estatal, porém, no Brasil, a Defensoria Pública é autônoma e independente. Então, ela não se submete aos comandos do governador, o presidente, etc. A Defensoria Pública atua na defesa de pessoas acusadas de crimes e, portanto, também atua nesses casos ligados ao crime de desacato, especialmente. Da nossa experiência, as pessoas que mais sofrem esse tipo de acusação são pessoas em situação de vulnerabilidade, especialmente pessoas pobres, jovens, afrodescendentes, enfim, pessoas que a polícia geralmente elege como objeto da sua ação. É uma escolha muito baseada em critérios discriminatórios. E os casos em que as pessoas são presas por desacato geralmente envolvem a polícia fazendo averiguações absolutamente humilhantes e abusivas, como colocar as pessoas por muito tempo contra a parede, sendo ofendidas e às vezes agredidas, e no momento em que essas pessoas, de alguma maneira, se revoltam contra isso, são enquadradas pelo crime de desacato e levadas para uma delegacia de polícia. Outra situação que vem acontecendo com frequência são pessoas que estão ocupando, problemas de moradia são muito frequentes no Brasil. Então, pessoas que estão ocupando um terreno e a polícia recebe uma ordem para retirar essas pessoas de lá, e a simples resistência a isso ou a argumentação que essas pessoas promovem com os policiais sumariamente as enquadram como desacato. A população em situação de rua nas cidades brasileiras, especialmente na cidade de São Paulo, essa população sim sofre muito porque quando elas são abordadas por policiais, às vezes contestam as ordens policiais e são presas. E agora, recentemente, os protestos de rua geraram também isso. A Defensoria Pública, através do Núcleo de Direitos Humanos, expediu uma recomendação a todos os defensores públicos do Estado de São Paulo, com base nos informes da Comissão de Direitos Humanos e da Relatoria para a Liberdade de Expressão, expressamente para que aleguem nos processos criminais que o crime de desacato não é compatível com o artigo 13 da Convenção Americana sobre os Direitos Humanos. Infelizmente, nós fizemos um levantamento e nenhum caso foi julgado procedente a nós, ou seja, foi acatado esse argumento. Os juízes entendem que o Código Penal brasileiro prevalece sobre a Convenção Americana sobre Direitos Humanos. E por isso, para terminar, nós apresentamos, no ano de 2012, uma denúncia perante a Comissão Interamericana de Direitos Humanos, o caso do senhor Charles Eduardo Macedo, autuado como número 1500 de 2012, justamente uma pessoa que foi condenada pelo crime de desacato, não foi aceito o argumento de defesa de que o crime de desacato viola a Convenção Americana sobre os Direitos Humanos, e, portanto, nós resolvemos trazer esse caso aqui à Comissão Interamericana. Muito obrigado. Gracias a las y los representantes de las organizaciones peticionarias por su presentación y el testimonio. Y tiene el uso de la palabra la delegación del Estado. Rogaría al ministro Breno si pudiera presentar a la delegación. Claro. Obrigado, señor presidente. Buen día a todos. Eu gostaria de iniciar cumprimentando a Comissão Interamericana de Direitos Humanos, aqui representada pelos comissários Jesus Orozco, Tracy Robinson, Dinah Shelton, Felipe Gonçalves e também a nossa relatora especial sobre liberdade de expressão, Catalina Botero. Bom dia a todos. Gostaria também de cumprimentar os peticionários aqui representados pela ONG Artigo 19 e também por outros compatriotas. E, por fim, gostaria de apresentar as pessoas que integram a delegação brasileira aqui hoje. Primeiro, a senhora Júlia Barros Schimmer, que é da Assessoria Internacional da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. As secretárias Elisa Breternitz e Sara Prado, do Setor de Direitos Humanos da Missão do Brasil aqui na OEA. E o secretário João Guilherme Maranhão,
da Divisão de Direitos Humanos do Ministério das Relações Exteriores. Bem, em resposta à convocação dessa audiência pública pela Comissão Interamericana, durante esse 149º período de sessões, eu gostaria de fazer, em nome do Estado brasileiro, alguns comentários iniciais a respeito do debate sobre o tema liberdade de expressão, desacato e crimes contra a honra no Brasil, especialmente à luz do corrente processo de reforma do Código Penal brasileiro. Nós iremos, inicialmente, apresentar um resumo das posições já defendidas pela Comissão e pela Corte, e, em seguida, trataremos da situação no Brasil e, mais recentemente, a questão da reforma do Código Penal. Bem, antes de abordar essa atual situação normativa no Brasil, vamos então ver o tratamento desse assunto no âmbito do Sistema Interamericano de Direitos Humanos. Lembro inicialmente a Declaração de Princípios sobre Liberdade de Expressão, aprovada pela CIDH em 2000, em especial os seus princípios números 10 e 11, que tratam de temas como leis de privacidade e proteção da reputação, além das chamadas leis de desacato. Desses princípios que eu acabo de citar, depreende-se, de acordo com os parâmetros aplicados à matéria pela CIDH, os seguintes pontos, e eu destaco três principais. O primeiro, que o bem jurídico, aqui no caso, honra, reputação ou privacidade dos funcionários públicos, das pessoas públicas e dos particulares envolvidos voluntariamente em assuntos de interesse público, esse bem jurídico deve ser protegido exclusivamente por sanções civis. O segundo ponto diz respeito à aplicação do princípio da real malícia, já comentado pela representante do artigo 19. A real malícia nos processos civis contra pessoas que tenham feito declarações sobre funcionários públicos, pessoas públicas ou particulares envolvidos em assuntos de interesse público. E o último ponto, que diz respeito ao fato de que qualquer lei que consagre o desacato, qualquer que seja a forma na qual se apresente, restringe de forma desproporcional o exercício da liberdade de expressão e do direito à informação. Bem, mesmo antes da adoção da Declaração de Princípios sobre Liberdade de Expressão, a Comissão Interamericana já tinha deixado claro o seu entendimento sobre a incompatibilidade da legislação penal que protege a honra de funcionários públicos com a Convenção Americana sobre Direitos Humanos. E isso foi feito num informe sobre a compatibilidade entre as leis de desacato e a Convenção Americana sobre Direitos Humanos de 1994. Nesse informe, a comissão concluiu que a tipificação penal do crime de desacato é incompatível com o artigo 13 da Convenção, também como mencionado pelos peticionários. Desse informe, pode-se deduzir ainda que a distinção entre pessoas públicas e privadas também deve estabelecer-se nas leis sobre injúria, calúnia e difamação. Da mesma forma, a Relatoria Especial para a Liberdade de Expressão já manifestou em várias ocasiões sua posição sobre o tema. Além de ter corroborado os termos referidos desses princípios 10 e 11 da Declaração de Princípios sobre Liberdade de Expressão, através das recomendações que a Relatoria fez aos Estados-membros da OEA, essa relatoria também tem defendido que a aplicação da sanção civil deve ser proporcional. Ou seja, pela razão de que o temor da aplicação dessa sanção possa ser
tão ou mais intimidador para o exercício da liberdade de expressão que uma sanção penal. Por sua vez, a Assembleia Geral da OEA também já aprovou, em 2008 e 2009, resoluções nas quais os Estados são convidados a derrogar ou emendar as leis que tipificam como delito o desacato, a difamação, a injúria e a calúnia, e a regular essas condutas no âmbito exclusivo do direito civil. Bom, em que pese as resoluções, as disposições dessas resoluções, não se pode afirmar que os parâmetros interamericanos para a liberdade de expressão exigem a completa descriminalização dos delitos contra a honra. Com efeito, no seu inciso A do artigo 13.2 da Convenção Americana sobre Direitos Humanos, está previsto como objeto legítimo para o estabelecimento de responsabilidades ulteriores do exercício da liberdade de pensamento e de expressão, está previsto o respeito aos direitos e à reputação das demais pessoas. Ou seja, da mesma maneira que o peticionário menciona o fato de que há uma oposição ao artigo 13 da Convenção Americana, também se prevê neste próprio artigo 13 que é um objeto legítimo para esse estabelecimento das responsabilidades o respeito aos direitos e à reputação das demais pessoas. Da mesma forma, mais especificamente no que diz respeito à proteção da honra dos funcionários públicos, a Corte Interamericana de Direitos Humanos não se tem pronunciado em termos de defesa da descriminalização do desacato ou dos crimes de honra. É, ao contrário, como também já citado pelos peticionários, em 2008, no caso Kimmel versus Argentina, a Corte manifestou-se no sentido de que não estima contrária à Convenção Americana sobre Direitos Humanos qualquer medida penal aplicada em função do exercício da liberdade de expressão e de opinião. Não obstante, ponderou que o uso dessas medidas penais a propósito da expressão de informações e opiniões deve ser um recurso excepcional. Ou seja, não se coloca contra a utilização desse recurso, mas ele deve ser utilizado de forma excepcional, em função da extrema gravidade da conduta do emissor, do dolo com que atuou, ou das características do dano injustificadamente causado, e de outras circunstâncias que indiquem a necessidade de um recurso à sanção penal. Assim como a CIDH, a Corte Interamericana deixou assente em seus julgados que o grau de proteção à honra de quem exerce atividade de interesse público deve ser menor ou menos restritivo à liberdade de expressão em comparação ao grau de proteção que se confere às pessoas no domínio da esfera privada. Isso consta de uma sentença no caso Herrera-Ulloa versus Costa Rica, de 2004, também já mencionado aqui. Além disso, a Corte Interamericana, em atenção ao escopo de proteção do artigo 13 da Convenção Americana, tem expressado em seus julgados que a limitação à liberdade de expressão por conta da colisão desse direito com outros direitos merece um juízo que leve em conta o princípio da estrita proporcionalidade. Em outras palavras,
uma eventual restrição à liberdade de expressão, além de estar prevista em lei, ela deve satisfazer a um objeto legítimo que configure interesse público imperativo e deve ser útil e necessária a esse propósito, ou seja, ela deve fomentar um objetivo legal e legítimo e, para tanto, não pode limitar mais do que o estritamente necessário o direito proclamado no artigo 13. Em diversos países, já se operou o trânsito total ou parcial em direção a remédios civis e administrativos também, para atender a necessidade de proteger a honra de quem reclama a tutela jurisdicional, em substituição ao tratamento penal da matéria. Essa mudança é resultado do livre exercício das funções do poder legislativo ou do poder judiciário desses estados. E, portanto, necessariamente está sujeito a controvérsias e ao livre debate de ideias. Passando, então, agora para uma análise não mais das ações da Corte, da Comissão e da própria Relatoria de Liberdade de Expressão, mas vamos tratar agora da situação no Brasil, como é que se vê essa questão dos delitos contra a honra no Brasil. No meu país, onde o crime de desacato e os crimes contra a honra, que já falamos, calúnia, injúria e difamação, são crimes de menor potencial ofensivo, com exceção de uma figura que é a de injúria qualificada. Bom, o tema da descriminalização desses tipos penais não tem sido objeto de atenção ou de debate expressivos por parte, seja da sociedade civil, seja por parte dos veículos da mídia ou dos próprios legisladores. Não obstante, como nós vamos ver mais adiante, já há uma proposta de se suprimir o crime de desacato, que está sendo considerado agora nesse processo de reforma do Código Penal brasileiro. O Estado brasileiro reconhece, eu repito, reconhece que o contexto de mudança da legislação penal e a existência de parâmetros interamericanos aplicáveis a esse tema representam uma oportunidade para o debate aberto e democrático sobre o tema da aplicação dos crimes de desacato e crimes contra a honra, nos casos em que esses são cometidos contra funcionários públicos. Por essa razão, o Brasil solicitou à Relatora Especial sobre Liberdade de Expressão da CIDH, nossa querida Catalina Botero, e também ao Relator Especial da ONU sobre Liberdade de Opinião e Expressão, Frank Larroux, nós pedimos a apresentação de uma nota técnica sobre os dispositivos referentes aos crimes contra a honra que atualmente constam do projeto de reforma. Essa solicitação está sendo considerada pelas duas relatorias e, pelo que sei, está sendo considerada muito positivamente. O fato de a representação externa do Brasil dar-se por intermédio da atuação do Poder Executivo, isso pode dificultar um pouco o diálogo entre as relatorias e o legislador, no caso, o legislador brasileiro. Não obstante, é possível ao Poder Executivo apresentar as recomendações dessas relatorias ao Poder Legislativo a título informativo e com o firme propósito de que, por meio de um processo democrático e livre, o legislador possa pôr em marcha a evolução das leis. De modo a contextualizar essa discussão de hoje, eu gostaria de passar a comentar sobre o quadro normativo brasileiro
que nós já vimos aqui um pouco também na apresentação feita pelos peticionários. Os crimes contra a honra estão previstos nos artigos 138 a 145 do Decreto-Lei 2848 de 1940, ou seja, o Código Penal Brasileiro. De maneira resumida e bem simplificada, eles podem ser definidos da seguinte maneira, como também já mencionou o artigo 19. A calúnia consiste na imputação falsa de um fato definido como crime, podendo ocorrer também quando o fato criminoso é verdadeiro, mas a atribuição de sua autoria à vítima é falsa. A difamação, por sua vez, consiste na imputação a alguém de fato ofensivo à sua reputação. Ao contrário do que ocorre no caso da calúnia, não há necessidade de que o fato imputado seja falso, nem considerado crime, para que se configure a prática da difamação. Já a injúria consiste na ofensa à dignidade de outrem, por meio da manifestação de conceitos negativos que ofendam a honra da vítima. Há ainda uma previsão de aumento de pena em um terço quando qualquer desses três crimes contra a honra for praticado contra funcionário público, em razão das suas funções. Esse aumento de pena se deve ao entendimento de que o bem jurídico que está sendo protegido não é apenas a vida funcional, mas, sobretudo, a dignidade da função. Nessas circunstâncias, a legitimidade para dar início a um processo penal é tanto do funcionário público ofendido quanto do Ministério Público. Depreende-se do Código Penal, assim, que os crimes contra a honra praticados contra funcionário público no exercício de suas funções só pode ter como sujeito passivo o Estado, e de forma secundária, o funcionário público. Bom, como se sabe, no Brasil, o crime de desacato também se encontra tipificado no Código Penal, no capítulo dos crimes praticados por particular contra a administração em geral. O desacato consiste, resumidamente, em atos e palavras que causem vexame, humilhação ou desprestígio a funcionário público. Esse crime pode ser praticado por meio do emprego de palavras injuriosas, agressões físicas, gritos, enfim, entre outros atos possíveis. Para que esse crime ocorra, deve estar configurado um nexo funcional, ou seja, o crime deve ser cometido contra funcionário público, no exercício da função pública ou em razão desta. A ação penal, neste caso, é de iniciativa pública incondicionada, ou seja, deve ser movida apenas pelo Ministério Público. Seu julgamento compete inicialmente ao Juizado Especial Criminal por ser considerado crime de menor potencial ofensivo. A título de esclarecimento, eu noto que se consideram infrações penais de menor potencial ofensivo aquelas em que a lei determina uma pena máxima não superior a 2 anos, com multa ou não. O desacato, portanto, assim como os crimes contra a honra, são crimes de menor potencial ofensivo. É oportuno observar que, nos casos de crime de menor potencial ofensivo, mesmo numa situação de flagrante, a pessoa responderá em liberdade, devendo prestar somente um compromisso de que irá comparecer em juízo numa data especificada. Bom, e finalmente, como se encontra o atual cenário de debate no Brasil sobre a descriminalização desses delitos? À luz dessas observações que eu apresentei, nessa última parte, eu trato desse cenário de como se dá o debate nesse momento no Brasil. Atualmente, como sabemos,
tramita no Senado Federal Brasileiro um projeto de lei para um novo Código Penal. Esse projeto de lei tem o número 236, é de 2012, e é de autoria do ex-presidente do Senado, o senador José Sarney. Especificamente, no título dedicado aos crimes contra a administração pública, não há mais a previsão do crime de desacato, ou seja, aprovado esse projeto, o crime de desacato desaparecerá do Código Penal brasileiro. Os delitos contra a honra, no entanto, permanecem previstos nesse projeto. Calúnia, injúria e difamação foram acrescidas de um tipo penal de ofensa à honra ou memória de pessoa morta. E persiste também a questão do aumento da pena quando esses crimes são praticados contra funcionário público, passando de um terço para o dobro. Para encerrar, houve a possibilidade de que, um substitutivo a esse projeto de lei, que foi apresentado pelo senador Pedro Taques, sofresse emendas até o, até o dia 18 de outubro passado. E agora o senador terá 20 dias para apresentar a sua apreciação, ou seja, no começo de novembro ele deverá fazê-lo. A reforma do Código Penal brasileiro foi objeto de inúmeras audiências públicas e de intenso diálogo com a comunidade jurídica e acadêmica. O Poder Legislativo tem se mostrado aberto ao debate público e aos anseios da sociedade no tocante à reforma desse Código Penal. Fato que ilustra essa abertura se deu agora, no dia 8 de outubro, quando o senador Pedro Taques recebeu no seu gabinete o relator especial da ONU para a liberdade de expressão, de opinião e de expressão, Frank LaRue, com quem debateu a reforma do Código Penal, ouviu as sugestões do Frank LaRue e se mostrou muito interessado nessas sugestões. O senador pôde ouvir esses comentários e, na ocasião, Frank LaRue apresentou uma perspectiva favorável à completa descriminalização dos crimes contra a honra. Bom, para concluir, saliento a importância conferida pelo Estado brasileiro ao diálogo com a Comissão Interamericana, com a Relatoria Especial, tanto da CIDH quanto da ONU, para a liberdade de expressão, bem como as discussões mantidas com a sociedade civil em ocasiões como esta aqui. Muito obrigado. Gracias a la delegación del Estado de Brasil por su presentación. Como se habrán percatado, se incorporó desde la primera intervención por parte de los peticionarios la vicepresidenta Tracy Robinson a esta mesa. Tiene la palabra el relator Felipe González. Bueno, creo que ha sido muy interesante las presentaciones realizadas por las y los peticionarios y por el ministro Breno Costa por la delegación del Estado brasilero. Y bueno, aquí se han tocado una serie de aspectos. Hay uno al que yo me querría referir, que no fue analizado con tanto detalle, que es la cuestión de las medidas cautelares dictadas por los tribunales internos en relación con la afectación que pueden tener de la libertad de expresión. Porque de acuerdo a la información que se nos ha llegado y la sistematización de esa información que ha hecho la relatora de libertad de expresión en relación con Brasil, pareciera que esta es una cuestión que se analiza caso a caso en Brasil. O sea, que dependiendo de cuáles... ¿Puede bajar un poco el...? Dependiendo de cuáles son las circunstancias del caso, es que se determina si se concede o no la medida cautelar. Y la jurisprudencia en este sentido del sistema interamericano, tanto de la Comisión como de la Corte Interamericana, desde la época de la opinión consultiva número 5 del año 1985, es que ese tipo de medidas cautelares que tienen un carácter preventivo,
que impiden el ejercicio de libertad de expresión constituyen una violación del artículo 13 de la Convención. Entonces, la aproximación caso a caso, que en realidad sigue siendo extendida en la mayoría de los estados de la OEA todavía, no es conforme a la jurisprudencia del sistema interamericano, y en este punto están absolutamente contestes, o sea, de acuerdo, la Corte y la Comisión Interamericana. Desde luego, hay un sistema de responsabilidades ulteriores establecido por la Convención Americana, pero lo que no se puede hacer, salvo para la protección de la infancia en materia de espectáculos públicos, es establecer censura previa. Y esa censura previa se da tanto cuando la aplican órganos administrativos, como ha ocurrido en el pasado en sistemas dictatoriales, y a veces también en algunas democracias, como cuando son medidas preventivas adoptadas por los jueces. En este caso, a través de medidas cautelares, que en otros países pueden tener otro tipo de denominaciones. Y eso por una parte, no sé qué comentario les merecería respecto a los peticionarios y al Estado. Y por otra parte, valoro mucho los avances que ha dado cuenta el Estado aquí respecto de su iniciativa de reforma legislativa en la materia, en particular la propuesta de derogar el desacato. Lo que no me quedó claro, lo que se señalaba al final, es que parecería que se mantendría una pena calificada para la protección de la honra de los funcionarios públicos. Eso es una forma de desacato conforme lo entiende el sistema interamericano. O sea, desacato no es necesariamente que el tipo penal se llame desacato. Así se llamaba en Uruguay, en Argentina, por eso la Comisión originalmente adoptó esa nomenclatura. Pero lo que quiere decir es cualquier figura o régimen penal que establezca una protección calificada adicional a la honra de los funcionarios públicos o de ciertos personajes públicos. Gracias. Gracias, relator. La comisionada Ina Shelton. Thank you. Like Commissioner Gonzalez, I welcome the new initiatives that are being taken. And I just want to be sure that I understand the scope of the laws and the problems that there might be. As I heard it, it appears that there's no distinction made between statements of fact and statements of opinion. And that a statement of opinion that someone takes as insulting can be considered a criminal offense. If that's correct, I think 75% of the U.S. populace would be subject to prosecution in Brazil right now because of their opinions of the U.S. Congress. So please let me know if that is an incorrect interpretation. Thank you. Gracias. Comisionada, la relatora especial, Catalina Botero, por favor. Gracias, presidente. Bueno, yo quería agradecer. Realmente creo que han sido dos presentaciones muy útiles para la... casi que yo diría ejemplares para la relatoría. Las dos presentaciones que se han dado hoy, yo quería de verdad agradecerles la información que han entregado y la forma como lo han hecho para la relatoría es de una enorme importancia. Quiero también agradecerle al Estado de Brasil por la invitación a presentar una nota técnica. Por supuesto, nosotros estamos trabajando sobre la nota y sobre la doctrina y la jurisprudencia, que me parece por la presentación que el Estado de Brasil la conoce muy bien. Sin embargo, sí creo que hay dos cosas que hay que mencionar respecto de la presentación del Estado. Uno, que tiene que ver con el caso Kimmel, que creo que es importante decirlo. Es cierto que en el caso Kimmel la Corte deja muy claro que no toda forma de uso del derecho penal en estas materias es atentatoria a la Comisión. Pero también es cierto que dice que en particular los delitos de injuria y calumnia vulneran el artículo 9. Y yo creo que eso no se nos puede olvidar del caso Kimmel. Con independencia de las penas, el derecho penal tiene que ser preciso, tiene que ser concreto, tiene que ser preestablecido. Y me parece que es muy importante recordar que la sentencia de ese caso, la Corte, y de los casos posteriores, la Corte ha señalado que ese tipo de normas penales que pueden incidir en el vigor y la apertura y la desinhibición del debate público, tienen que respetar
ese artículo 9 de la Convención Americana. Y segundo, un poco repetir lo que dijo el comisionado Felipe González, creo que es importante también revisar del informe sobre desacato que para que una norma sea desacato no tiene que llamarse desacato, basta con que proteja de manera especial el honor o la reputación de un funcionario público, no porque los funcionarios no tengamos honor o reputación, sino por la desproporción que eso puede generar para una sociedad democrática en el vigor del debate democrático. Quisiera hacer una pregunta que para el Estado y los peticionarios, que para nosotros es muy importante. Digamos, yo creo que están claros los estándares, están claras las normas del Estado, está claro el proceso en el cual está el Estado comprometido y el papel que la Relatoría tiene que jugar. Mi pregunta es la jurisprudencia. Está claro que las normas son ambiguas, que las normas, digamos, están en un proceso de revisión, todo eso está claro. Pero la jurisprudencia, a nivel federal, constitucional, ha interpretado esas disposiciones de manera tal que uno pudiera sostener que en el conjunto del marco jurídico, la interpretación de las normas de protección del honor o del desacato, aunque es, por supuesto, el desacato en sí mismo es incompatible con la convención, pero esa interpretación permite, de alguna forma, aplicar los estándares, o no existe ni siquiera a nivel federal una interpretación que los jueces puedan seguir. Para nosotros es, en la medida en que además estamos estudiando el marco jurídico, sería de importancia. ¿Existe o no una interpretación y los jueces no la siguen, o simplemente no existe una interpretación de esas normas que proteja a los y las periodistas frente a decisiones arbitrarias del Poder Judicial? Gracias, relatora. Yo también quiero sumarme al reconocimiento tanto a los peticionarios como a la delegación del Estado por la calidad de su presentación, que es muy enriquecedora. Y bueno, ya también quienes me antecedieron puntualizaron también la bienvenida a la iniciativa de posible reforma del tipo de desacato, pero también la inquietud que nos genera en cuanto al alcance que pudiera tener al conservar una parte del tipo que pudiera identificarse con lo que se ha denominado desacato. Yo quisiera solicitar hacia futuro que se han mencionado por parte de los peticionarios alguna estadística, ¿verdad? O sea, los casos emblemáticos son fundamentales, hemos tomado nota por la preocupación que genera que esto pueda inhibir precisamente el debate y la expresión en una sociedad democrática. Pero también mencionaron algunas estadísticas de porcentajes, pues más que estadística, un porcentaje de los diversos tipos que se estarían utilizando. Me refiero a injuria, calumnia, etcétera, y desacato. Pero ese porcentaje está en relación con los tipos de delitos, pero no se proporcionan, por ejemplo, estadísticas de qué tanto se está utilizando el tipo penal, por lo menos no en la exposición verbal. Si eventualmente pueden proporcionar información, será muy muy bienvenida por parte de la Comisión Interamericana para poderle dar seguimiento también, y estaremos atentos al proceso de reforma que se siga adelantando en Brasil sobre el particular. Espero haberme explicado, porque no se dicen qué número de casos por cada delito, sino se está hablando de porcentaje. Concretamente es a lo que me estoy refiriendo, ¿verdad? Sería prácticamente, está agotado el plazo para la audiencia, pero les rogaría un comentario final de 3 minutos. Y será bienvenida cualquier información por escrito que deseen proporcionar. Gracias.
Bom, em primeiro lugar, eu gostaria de responder à comissionada Diana Sherron sobre a questão da criminalização de opiniões. Sim, o nosso Código Penal ele criminaliza opiniões na tipificação de injúria, e não somente isso, o judiciário ele utiliza a tipificação de difamação também para criminalizar opiniões. Por mais que o tipo só fale em fatos ofensivos, o judiciário entende que opiniões baseadas em fatos podem ser enquadradas em difamação, que tem uma pena maior. Com relação ao código, à reforma do Código Penal, ele realmente traz pontos positivos, mas acreditamos que os pontos negativos se sobressaltam, e aqui a gente deve fazer algumas ressalvas, né? Primeiramente, a reforma do Código Penal, ela majora todas as penas, chegando um máximo de 3 anos para calúnia. Então, tem um aumento substancial nas penas. Como os comissionados bem perceberam, extinguiu o desacato, mas majorou, dobrou a pena para quando é contra funcionário público. Inclusive, na justificativa da reforma do Código, os especialistas que foram chamados a fazer explicaram que esse aumento, esse dobro da pena, era justamente em função da extinção da figura de desacato. Outra questão, críticas ainda são criminalizadas, ainda tem injúria, o indivíduo brasileiro pode continuar a ser criminalizado por expressar suas opiniões. Como bem falado também, a figura, a ofensa contra a pessoa morta continua sendo criminalizada. Antes, no Código Penal vigente, é somente contra... É somente em caso de calúnia, mas agora, na reforma do Código Penal, a ofensa contra a pessoa morta pode ser penalizada em todas as situações, injúria, calúnia e difamação. Por fim, tivemos uma boa notícia. Uma das emendas apresentadas pela senadora Ana Rita foi no sentido de pedir a descriminalização, a supressão total dos crimes contra a honra no Código Penal. Contudo, não é certo, né? Ainda tem todo o debate a ser feito. E também temos emendas no sentido contrário, muito preocupantes. Tem uma emenda que visa a supressão de uma inovação muito importante da reforma do Código, que é a isenção de responsabilidade para a divulgação de fatos de interesse público. E um senador já propôs uma emenda com vistas a suprimir esse inciso. Por fim, o relator da reforma do Código Penal, o senador Pedro Taques, ele, anteriormente ao projeto, ele é autor de um projeto de lei que visa majorar as penas de crimes contra a honra. Então, nós estamos num contexto um pouco preocupante. Vou passar a palavra, nesse momento, para o Carlos. Apenas para pontuar a questão do crime de menor potencial ofensivo, que foi citado pela representação do Estado brasileiro. Na verdade, apesar de ser um crime de menor potencial ofensivo, ele tem um caráter altamente intimidatório, tanto todas as figuras penais que foram citadas. Em primeiro lugar, porque a população em geral não sabe que tem um menor potencial ofensivo. Muitas repartições públicas brasileiras colocam na parede uma folha escrito o crime de desacato, claramente inibindo as pessoas, quando vão a um hospital, algum outro equipamento público, de reclamarem os seus direitos. As pessoas acham que vão sair dali presas. Então, tem um caráter altamente discriminatório. Em segundo lugar, esse uso indiscriminado do desacato, especialmente pelos policiais, para intimidar as pessoas que são injustamente abordadas. Como sabe, a polícia no Brasil ainda passa por um processo muito lento de adaptação ao regime democrático. Nós temos uma herança policial muito autoritária, especialmente da polícia militar, que vem do regime militar que até há poucos anos vigorava no Brasil. Então, a polícia brasileira muitas vezes utiliza o crime de desacato. Mas, além disso, tecnicamente, a pessoa que é condenada por qualquer crime desses de menor potencial ofensivo perde o critério de primariedade. Ou seja, se ela for novamente acusada e condenada, aí sim ela irá presa, porque a substituição da pena de prisão por uma pena de prestação de serviços à comunidade só se dá, no primeiro caso, se a pessoa é primária. Né? E ainda há a possibilidade de, como muitas vezes acontece, de que o crime de desacato ele é cumulado com outros crimes, então ele serve para aumentar a pena. E apenas para pontuar a solicitação, a pergunta,
da relatora para a liberdade de expressão. O Poder Judiciário brasileiro, especialmente na área federal, ainda não possui nenhuma posição sobre especialmente esses crimes. E isso, em geral, porque esses crimes que são de chamado menor potencial ofensivo, eles são julgados por, como foi dito, por juizados especiais criminais. Eles não permitem o acesso ao Superior Tribunal de Justiça e ao Supremo Tribunal Federal. A Defensoria Pública de São Paulo, em casos em que o desacato está cumulado com outro crime, por exemplo, um crime de roubo e a pessoa é presa e é aí acusada também, nós estamos pegando esses casos e tentando fazer com que subam para os tribunais federais, mas ainda não conseguimos. Gracias, muy amables por la presentación. Es que estamos ya rebasados, disculpen. Sería realmente solamente la conclusión. Un minuto nomás, prometo, por favor. Sí, solo para tocar muy rápidamente en algunos de los otros puntos que fueron levantados aquí por los señores del Estado y también por los señores comisionados. Em português, que realmente a questão aqui não se trata de questionar a proteção do bem, reputação ou da privacidade, realmente nós sabemos que essa proteção deve existir, no entanto, o que nós questionamos é a forma como se contrasta a proteção desses direitos com a liberdade de expressão. Como o ministro Breno ressaltou, os padrões interamericanos recomendam que esse deveria ser um recurso excepcional, e o que nós verificamos com a apresentação da jurisprudência aqui é que esse não tem sido um recurso excepcional. Nós fizemos um estudo em 6 tribunais de justiça estaduais, e 6 dos 27, e nós já encontramos 800 casos criminais em andamento no Brasil. Então, não se trata de uma questão excepcional. Além disso, nós temos que verificar também a aplicação desses padrões aos casos concretos, como se dá a análise dos casos concretos, e as questões levantadas pela Camila sobre real malícia, inversão do ônus da prova, etc., mostram que nos casos concretos, isso tem se dado sem a devida atenção à proporcionalidade. Um ponto interessantíssimo é que, dentre aqueles 512 casos mencionados nas porcentagens, que estão detalhados em números na documentação que foi entregue aos senhores comissionados, dos 512, apenas 3 casos entram no mérito sobre a questão da liberdade de expressão. O impacto que aquela determinada sentença teria sobre a situação da liberdade de expressão no país. Então, realmente, os parâmetros são muito preocupantes. E, finalmente, nós só chamamos a atenção para o fato de que nos parece, embora nós ainda não tenhamos os números suficientes para afirmar isso com maior detalhes, de que a expansão do uso da internet tem resultado no aumento do número desses casos, tanto no âmbito civil como no âmbito penal. E aí, no âmbito civil, nós temos um estudo e apresentaremos dados mais detalhados sobre o uso de liminares que também tem se dado sem a devida análise da questão da liberdade de expressão. E, finalmente, principalmente a questão do desacato tem sido utilizada nas manifestações públicas. Tivemos enormes manifestações públicas durante o ano de 2013. Sabemos que acontecerão outras enormes manifestações durante 2014, então nos preocupa muito a aplicação desses crimes dentro desse contexto. Obrigada, desculpe pela... Graças novamente por a apresentação. A delegação do Estado, por favor. Bem, em relação à pergunta do comissário Felipe Gonzalez, em relação às medidas cautelares, à aplicação de medidas cautelares, talvez o defensor público ele tenha até mais informações que eu, mas... essas medidas cautelares são aplicadas mais em processos civis, né, de caráter civil, não penal. No caso, há a possibilidade de uma ação civil versar sobre indenização por dano moral, e há a possibilidade de que medidas cautelares sejam expedidas por um juiz, determinadas por um juiz. Mas em relação aos processos penais, como a gente afirmou, as pessoas, em regra, aguardam os julgamentos em liberdade. Em relação ao questionamento da relatora especial Catalina Botero, referente à jurisprudência brasileira, de fato existe uma jurisprudência que permite, sim, a aplicação da Convenção Americana e de outros tratados de direitos humanos a causas em análise pelo Judiciário. Pelo Poder Judiciário brasileiro. Inclusive, de acordo com a atual jurisprudência do Supremo Tribunal Federal, os tratados de direitos humanos eles têm um status hierárquico supralegal somente abaixo da Constituição Federal. Agora, claro que a gente tem um problema de ordem prática
referente à aplicação dessa jurisprudência do Supremo Tribunal Federal por outros tribunais e juízes. Existe uma resistência à aplicação e até um desconhecimento por parte de muitos juízes em relação às normas internacionais aplicáveis às matérias de direitos humanos. E acredito que a gente tem que avançar mais nesse ponto. Eu me comprometo aqui a enviar jurisprudência que foi requisitada ao Supremo Tribunal Federal sobre a matéria à Comissão Interamericana com a maior brevidade. Com relação às estatísticas pedidas pelo comissário e presidente Jesus Orozco, a gente pediu estatísticas ao Ministério da Justiça, a gente não conseguiu acesso às estatísticas. Eu acredito que deva existir um problema de retratação da realidade, porque, como eu disse, muitos desses fatos eles ficam restritos ao âmbito da delegacia. Né? Isso não é privilégio do Brasil. Existe uma subrepresentação da realidade nas delegacias. Né? A gente tem uma dificuldade de conseguir estatísticas quando muitos desses fatos se resumem ao âmbito da delegacia. Com relação à pergunta da comissária Diana Shelton, se não há distinção entre afirmação de fato e de opinião nos julgados, existe sim essa distinção no Código Penal, no artigo 142, não constitui injúria ou difamação punível. Ofensa irrogada em juízo, na discussão da causa, pela parte ou por seu procurador, a opinião desfavorável da crítica literária, artística ou científica, salvo quando inequívoca a intenção de injuriar ou difamar. E o conceito desfavorável emitido por funcionário público em apreciação ou informação que preste no cumprimento de dever de ofício. Então, isso está previsto em lei. Agora, a questão, não me parece, não é essa distinção entre opinião e uma manifestação sobre um fato. A questão está no próprio bem jurídico honra e na sua definição, o que torna os tipos penais que tratam da matéria relativamente abertos. Com relação à pergunta também, creio que foi feita pelo comissário Felipe Gonzalez, se mantém o aumento de pena quando os crimes contra a honra são praticados contra funcionário público, de fato, como esclareceu o artigo 19, permanece esse aumento de pena, inclusive com uma majoração, passou de um terço esse aumento para aumento em dobro. Acredito que a relatora especial e o relator Frank LaRue também poderão se manifestar sobre isso e, da nossa parte, nós levaremos essas informações para o relator para a reforma do Código Penal, o senador Pedro Tax, e esperamos que as leis possam evoluir de modo a ficar mais próximas e mais de acordo com os parâmetros interamericanos. Obrigado. Reiteramos nuestro agradecimiento tanto a las y los peticionarios como a la delegación del ilustre Estado de Brasil por su importante participación. Será bienvenida toda información complementaria, toda vez que seguirá la Comisión Interamericana monitoreando la libertad de expresión, desacato y crímenes contra el honor en Brasil. Muchas gracias. Reanudamos en un par de minutos, por favor.